pessoal! Hoje a gente está com um vídeo aqui, essa lareira super fofa e super fácil de fazer. Eu vou estar ensinando passo a passo, ela fica linda na casa de vocês, olha só. Não vai estar gastando muito e fica uma gracinha, super fácil. Agora que está no comecinho do vídeo, vocês não esqueçam, já curta o nosso vídeo, se inscreva no nosso canal para ficar sempre ligadinho nos nossos vídeos e as novidades, tá bom? Vamos lá? Olha, pessoal, esse daqui das caixas, ó, eu já montei. A gente quis uma chaminé bem pequenininha. Então, ó, diminuímos aqui o tamanho da caixa e arrumamos ela tudo com uma fita, aquelas grossonas, pra ficar do tamanho que a gente queria. Os dois lados, ó. Mas você pode estar usando a caixa. Pode estar usando assim, ó. Essa daqui eu só tinha uma. Senão eu ia fazer com ela. Colocasse duas desse mesmo tamanho, uma do lado da outra, e outra em cima. A parte de cima também, com um pedaço de uma caixa grande que a gente tinha. E vai estar encaixando aqui, ó. Tá vendo? Já fica o formatinho certinho da nossa chaminé. Aqui eu vou estar passando o durex, pra ele não ficar soltando depois. E na parte de baixo, eu vou estar usando essa caixinha, ó, de cereal, pra estar pondo uma base aqui embaixo. Tá vendo? Aí a gente vai estar passando a fita também, a fita adesiva para segurar. Agora a gente vai começar a estar encapando as nossas caixas tudo com a cartolina branca, tá bom? Agora eu já encapei ele todinho com a folha de cartolina. Aqui embaixo eu encapei com sulfite e coloquei também atrás, ó, pra gente estar colocando os nossos tijolinhos. Fiz aqui do lado, em cima, ó. Agora a gente vai começar a fazer os nossos tijolinhos, tá bom? Agora a gente vai começar a fazer os tijolinhos. Eu tô usando 4 centímetros de altura por 11,5. Você pode estar usando papel Color 7 ou o Contact vermelho. No Contact, pra mim, saiu muito caro, então eu decidi fazer no papel Color 7. Já risquei eles todinho, ó, e vou começar a cortar, tá bom? Olha, pessoal, como tá ficando? Eu já comecei a colar os nossos tijolinhos. Aí você vai colocando assim, ó, primeiro. Na segunda fileira, você vai estar intercalando ele, ó. Coloca bem no meio. E aqui, ó. A medida dele aqui, eu tô usando a largura do meu dedo. Tem uns que não tá ficando certinho, mas já tá ficando legal, ó. Tá vendo? Tá ficando bem bonitinho. Aí você vai seguindo, que nem aqui em cima. Aí você coloca o meio aqui, ó. Depois o outro. E vamos seguindo assim até o final, tá bom? Só, pessoal, como que tá ficando, ó, bem legal, tá vendo? Você vai seguindo a mesma ordem, aqui eu vou ainda terminar, tá? Ó, tá vendo? Aqui eu já coloquei também, ó.
Tá ficando com um visual bem bacana. Tô terminando aqui, ó, falta a parte de cima e um pedaço ainda do lado, ó. E também falta aqui atrás, ó, pra não ficar branco. Não tem segredo, é só você seguir a sequência, ó, tá vendo, ó? Intercalando eles, ó. Fica bem bonitinho. Olha só, pessoal, terminei a chaminé, ó. Colei todas as partes do lado. Do outro. E a parte de cima. E também coloquei lá atrás. Olha que lindinha que ficou, ó. Agora a gente vai começar a dar os toques final nela, tá bom? Então, agora a gente vai estar precisando de pisca-pisca na cor vermelha. Esse daqui eu já tinha do ano passado. Eu tinha pago R$5 nele. Esse ano tá o mesmo valor. E pra estar colocando aqui na parte de cima, eu gosto de estar colocando esses festão aqui, ó. Em cima, fica super bonitinho. Eu vou estar colocando 2, tá bom? Vamos lá? Olha só, pessoal, como que fica o pisca-pisca na nossa lareira. Como dá um toque todo especial, ó. Aqui em cima eu coloquei o festão, ó. Deixei um reto, ó, tá vendo aqui, ó, caidinho do lado. Achei que fica bem bonitinho. Coloquei um lacinho aqui no meio, ó. Daqueles que a gente coloca nas nossas árvores. E aqui o outro, eu deixei ele no meio, ó. Deixei ele no meio aqui, ó. E coloco ele pra tá tampando a parte de cima aqui, ó. Fica bem cheio. Aqui na parte de cima você pode estar colocando um Papai Noel pra tá enfeitando. Você pode colocar assim, ó. Que nem esse daqui, ó. Eu tenho como se fosse uma caixinha de presente. Super bonitinha fica. Olha que gracinha a nossa lareira. E o resultado final da nossa lareira foi esse. Eu deixei um Papai Noelzinho ali embaixo e o presentinho aqui, ó. Depois que for chegando os presentes, eu vou colocar em volta da minha árvore. É bem pequenininha aqui, mas ficou uma gracinha, ó. Não ocupa muito espaço e é super legal e fácil de fazer. Se vocês gostaram do meu vídeo, não se esqueça de curtir e de se inscrever no meu canal. Esse boneco de neve que tá aqui do lado da minha lareira, feito de copo, também tem no nosso canal. Vou deixar o link aqui embaixo se vocês quiserem estar assistindo o passo a passo. Super fácil de fazer também. Até o próximo vídeo. Tchau!